Prato de Tomate Elefante da Sica apresenta os momentos inesquecíveis do desenho animado brasileiro. Apresentamos ao público, pela primeira vez, uma coletânea com os principais desenhos animados comerciais realizados nos últimos 20 anos para a Sica. Oh, Mônica, você tem mesmo certeza que devo ir? Claro, mamãe pediu o elefante da Sica. Sim, Mônica, mãe. Deixa de conversa, vai entrando. Mãe, já trouxe o elefante. Ótimo, ponha na panela. Na panela, vamos. Sobe. Pronto, mãe. Elefante, conta por que é que você está chorando. É porque sua mãe não gosta de mim. Ah, elefante, mamãe gosta de você. Mas o que ela quer é extrato de tomate elefante. Por acaso você serve para fazer o molho de macarronada mais gostoso que existe? Eu não, Mônica. É o extrato de tomate elefante da Sica. Elefante, eu também adoro você. E através desses filmes, a Turma da Mônica chegou à televisão brasileira, popularizando tanto o elefante jotalhão que ele foi parar até nos rótulos do extrato de tomate da Sica. Qual o extrato de tomate que a senhora mais gosta? Elefante! Qual o extrato que a senhora prefere? Elefante! Você! Que elefante? Seu convencido, você sabe muito bem que todos preferem você. O elefante mais amado do Brasil. Eu vou contar até três. Quem chegar por último é um bobão. Um, dois... Ei, Magali, onde é que vocês vão? Nós vamos ao estande da Sica, no Salão da Criança. E o que é que vocês vão fazer no estande da Sica? Ora, Mônica, vamos nos divertir a valer. E além de tudo, a Sica está dando de graça os doces mais deliciosos do mundo. Doce da Sica, de graça? E o que é que vocês estão esperando? Vamos embora já! Vamos todos para o Salão da Criança. Ei, espere por mim, espere por mim! Extrato de tomate elefante em copo. Agora, três tamanhos. Pequeno, médio e grande. Elefante, elefantinho, elefantão. Os três tamanhos do extrato de tomate elefante em copo. Vamos fazer a foto da coleção dos novos copos do extrato elefante. Cada um para o seu lugar. Tem que dizer que os novos copos são maior, Bará. Que o extrato elefante é o mais cirulinho. Que dá mais sabor. Que rende mais. Não, vocês já disseram. Oh, Mônica, esqueci de pôr o filme na máquina. Se o tomate é Sica, bons produtos indica. Já que estamos em família, eu quero falar da minha. Tá aqui o meu novo irmão, o purê de tomate elefante. O purê elefante é tomate vermelhinho e puro. Já vem no ponto certo para você fazer um molho muito mais gostoso e suave. Palavra de elefante. Purê de tomate elefante, o purê pureza. Quanto mais a senhora exige, mais o elefante oferece. O que é o que é? É verde, mas deixa tudo vermelhinho. Elefante, o extrato de tomate que dá mais cor aos seus pratos. O que é o que é? Não é torneira, mas dá água na boca. Elefante, o extrato de tomate que tem melhor sabor. O que é o que é? Não joga futebol, mas vive concentrado. Elefante, o extrato de tomate que rende mais. E agora você vai notar a evolução gráfica dos personagens e da técnica de animação. Pai, como nasce os tomates? Tira a tromba da boca, meu filho. Como nascem? O quê? Os tomates. De uma pequena flor branca aparece um tomatinho verde que, bem cuidado, cresce e torna-se bem vermelho, cheio de saúde e de vitamina. Aí eles vão para a Sica. O que acontece? Na Sica são selecionados, limpos, triplo concentrado e apresentados numa linda lata. Aqui tem o retrato do vovô? Que linda história! É, mas tira a tromba da boca. Adivinha quem vai lançar o purê de
Mademoiselle Monique, conhece o melhor doce francês? Ibis, Lina, Cascão. Voici le marron glacé da cigarra. Ah, la douce France. Le douce marron glacé. Mademoiselle Monique, le marron glacé é um doce magnifique que tem que ser saboreado com delicadeza. Com delicadeza. Agora com desconto especial. Oi, Mônica, eu me chamo Jurema, vou lhe dar a dica. A minha fotografia está na nova embalagem das ervilhas Jurema. Das dicas são ervilhas gostosas, tão macias as ervilhas Jurema. Das dicas, e como ela é exibida? Ela não é exibida não, Mônica. É que as ervilhas Jurema são de fato macias, deliciosas e mais econômicas. Você também vai gostar. São ervilhas gostosas, tão macias as ervilhas Jurema. Das dicas, tá bem, tô muito prazer. Lá em casa hoje tivemos ervilha no almoço. Lá em casa também. A nossa ervilha estava uma delícia. E a nossa ervilha, então, macia? Garanto que a nossa ervilha é mais gostosa. Só acredito vendo. Pois olha a nossa ervilha. E olha a nossa. A nova Jurema. Quando se fala de ervilha, todos acabam concordando que Jurema é a mais gostosa. Espere, espelho meu. Existe menina mais boazinha que eu? E eu que vai responder, hein? Não há. Existe marmelada mais gostosa que a marmelada Sica? Não há. Marmelada Sica é feita de marmelos selecionados. Vinagre Sica sem de vinho. Nada disso. 100% de vinho. Tá aqui, ó. E tem até bico dosador. Bico gozador? Dosador! Pra cair sempre a dose certa. Tá, Mônica. Guarda na cozinha antes que a sua mãe chega. O lugar do vinagre fica na mesa, viu? Mônica, me dá a peneira que eu preciso passar o tomate. Não precisa, mãe. Assim que a peneira do pra você. O que é isso? Purê de tomate Sica, mãe. Você pode fazer o que quiser. Espaguete ao sugo, berinjela ao forno, filé à parmigiana. Isso é pra mim. É meu. Pra mim. A Sica peneira tomate pra você. Venham todos. Venham assistir a abertura da latinha. Sica apresenta castanhas de caju, torradas, salgadinhas. Castanhas de caju Sica, as irresistíveis. Oh, Mônica, estou com uma fome. Outra vez. Elefante da Sica. Provou, repetiu. Querida, trouxe o purê de tomate Sica que vai modificar a sua vida. Ele já vem escolhido, fervido e peneirado. Pra você não fazer o trabalho pesado. Oh, que felicidade é minha. Nunca mais vou passar o dia todo na cozinha. E o povo daquele reino sempre diz, com o purê de tomate Sica, todo mundo é mais feliz. Atenção, eu estou pedindo a sua mão para colocar uma aliança de rubis. Para concorrer, preencha o cupom desta embalagem especial, dizendo por que você prefere o extrato de tomate elefante. Diga-me que eu sou mais gostoso, que eu sou o melhor, que eu rendo mais. Eu sou o elefante mais amado do Brasil. Participe, concorra. Esta aliança de rubis pode ser sua. O que é o que é? Vai bem no peixe, na carne, numa berinjela ao forno e na macarronada, então? Até no arroz, no frango. Já adivinhou? Pois é. Elefante! Você me chamou, Mônica?
Extrato de tomate, elefante. Em filme de extrato, só dá elefante. Ô, Mônica, cuidado. Mãe, é o elefante que deixa o molho mais gostoso. Eu também tô levando você pro meu molho ficar bem vermelhinho. E você rende muito mais. Entra aqui para a senhora. Vamos embora, lugar de elefante é na cozinha. O elefante mais amado do Brasil. Se a marca é Sica, bons produtos indica. Olha aí o elefante da Sica. Você quer ganhar o coração dele? Compre as embalagens promocionais do extrato de tomate elefante. Escreva uma declaração de amor para ele e mande para a Sica, Caixa Postal 20.760, São Paulo. As 3.500 melhores frases vão ganhar um pingente de ouro 18 quilates em forma de coração. Um presente de elefante mais vermelhinho, mais gostosinho e que rende muito mais. Ô, Mônica, sua mãe sabia que eu vinha? Surpresa! Entra aí! Estava faltando elefante no nosso almoço. É mesmo? Pra dar mais cor, mais sabor na comida. Ele é concentrado, rende mais. Ah, que coincidência! Eu também trouxe um elefante espremido, vermelhinho e gostosão pra almoçar. Extrato de tomate elefante, o elefante mais amado do Brasil. Calma, Mônica. Primeiro as visitas. Agora a opinião das donas de casa sobre o elefante da Sica. Eu adoro o elefante, ele rende mais do que você imagina. Oh, eles estão falando de você. Ai, ele é tão vermelhinho, deixa tudo com uma cor tão bonita. Ele é tão puro, tão natural e sabe, bem gostosinho. Extrato de tomate elefante, o elefante mais amado do Brasil. E a senhora, o que acha do elefante? Pra mim, ele é um amorzão. Há muitos filmes em preto e branco e outros coloridos, com momentos de muito humor. Adivinha quem vai lançar o purê de tomate? Você vai comer essa marmelada sem antes fazer o teste da vaca? Como é esse teste, Chico Bento? Bom, você corta. Se a marmelada não gruda na faca, então a marmelada é boa. Outro teste é olhar a marca. A marca é Sica. Nem precisava fazer o teste, por quê? Penadinho, vida de fantasma sem sabor, falta pimenta. Já provou o molho de pimenta da Sica em sanduíche de vento e nuvem? Mas não é forte? Não, o molho de pimenta da Sica é suave, leve. Molho de pimenta da Sica do outro mundo. Elefante na panela faz bom molho, sim senhora. Ô, oh, Mônica, o elefante da panela é esse aqui, ó. Nada disso, eu quero elefante mais amado do Brasil. As donas de casa escolheram o extrato de tomate que rende mais. O mais amado do Brasil, elefante! Oh, Mônica, tem certeza que devo ir? Claro, mamãe pediu o elefante da Sica. Entra, entra! Mãe já trouxe o elefante. Ótimo, ponha na panela. Sobe! Vamos, sobe! Pronto, mãe. Oh, Mônica, põe o elefante certo na panela. O mais vermelhinho, que rende mais, o que dá mais sabor. O extrato de tomate elefante da Sica. Se a marca é Sica, bons produtos indica. E há bons momentos musicais. Inclusive um comercial que teria inspirado a melodia Feeling, do Morris Albert. Mônica, abrace o elefante e beija-lhe bastante, carinho é pra se dar. Oh, Mônica, ele é tão gostoso, o extrato de tomate, pra toda a gente amar.
queria te dar um beijinho. Ah, Mônica. Mônica, abrace o elefante e beije ele bastante. Você vai adorar. Oh, Mônica, ele é tão gostoso. O extrato de tomate pra toda gente amar. É o elefante mais amado do Brasil. Descobrimos o que as crianças procuravam. Groselha vitaminada Sica. Gostosa, refrescante. Um elefante faz um olho delicioso. Dois elefantes tornam tudo mais gostoso. Extrato de tomate, elefante é um amor. É da Sica e dá muito mais sabor. Um elefante faz um olho delicioso. Para ser bom de verdade, precisa ser extrato de tomate elefante da Sica. Molho Sica é molho pronto, molho pra macarronada. Tem dois sabores bem temperados, o molho ao sugo e a bolonhesa. Molho Sica é bem gostoso, é mais saboroso. Mais gostosa no pão, em qualquer refeição. Na salada de batata, no peixe, camarão. Nova maionese Sica, no lanche escolar. Os seus filhos vão gostar. Vão gostar. Sica faz maionese igual a da mamãe. Com óleo e limão e ovos de montão. E se maionese Sica, você vai ouvir a família exclamar. Que gostosa que é! Maionese Sica, Sica, Sica. Maionese Sica. Com a maionese Sica, a boca tem mais sabor. Na salada ou no lanche, tudo fica um amor. Maionese é da Sica. Ah, melhor que há. Tchim, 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 passe um pouco em tudo. Oh, Sica, é pra toda refeição. Oh, é muito bom. Venho anunciar o tempo da boa alimentação, da maionese Sica, no lanche em toda refeição. Mais gostosa na salada ou no pão. E agora, até logo pra quem fica, maionese é da Sica. Adivinha quem vai lançar a maionese rosé? Maionese Rosé Sica. Vai bem em cima de tudo. No camarão, salada ou pão. No canapé, peixe ou filé. Amarelinha, cremosa e tão gostosinha. Você vai ver como fica com maionese da Sica. Você ganha os adesivos de toda a nossa turminha.
E é um momento histórico. O primeiro desenho de Natal da Turma da Mônica, patrocinado pela SICA e realizado pelos estúdios do Daniel Messias. Mônica, você tem mesmo certeza de que sua mãe pediu um elefante ao Papai Noel? A SICA lhe deseja boas festas. Economizamos a escada, né? Mas, e pra pegar o material? Chamou um anjinho pra ajudar. Boa! Cebolinha, vou usar o seu sapato pra... Ué, cadê você? Chamou, Mônica? E pra trazer o material pra cima? Demais, Mônica. De novo, turma. Oh, Mônica, mais atenção. E se a gente montar a chavinha aqui e depois levar lá pra cima? Angelical. Obrigado, obrigado. Agora é com você, anjinho. Tudo eu, tudo eu. Como é que Papai Noel vai passar por aqui sem buraco no telhado? Nossa, temos que dar um jeito nisso. Thank you.
Hoje temos certeza que essa turminha agradou em cheio. Tanto que o Elefante tem o mais longo contrato da TV mundial. E vem muito mais por aí. Nestes 20 anos, muitos artistas fora e dentro dos estúdios Maurício de Souza colaboraram conosco. Entre eles o Gui, o Messias, a Emílio, o Briquet, Lantana, Zé Miguel, Airon, Marião, Vila, Dario, Ricardo, Dong, João, Jorge, Altino, Zé Márcio, Carlão, Canton e muitos outros, aos quais nós agradecemos o engenho, a arte e o talento. Agradecimentos especiais à Sica, que apostou nos personagens brasileiros, cresceu com eles e chega aos anos 90, jovem e forte, como o simpático Elefante Jotalhão. Digam que eu sou mais gostoso, que eu sou o melhor, que eu rendo mais. Eu sou o elefante mais amado do Brasil. 20 anos de animação junto com a Sica. Oi, Maurício. Ei, Jotalhão. 20 anos, quanto tempo, hein? E parece que foi ontem. Sica e Jotalhão, 20 anos de animação. Foram 20 anos de desenho animado. 20 anos de um belíssimo trabalho de animação. Mas, para vocês terem uma ideia de como tudo foi realizado, nós vamos mostrar agora para vocês como se produz um desenho animado. Você que está assistindo a esta cena de animação pode estar pensando que tudo isso não passa de magia. É o mundo da fantasia que todos nós apreciamos no desenho animado, desde sua criação há 93 anos atrás, por um desenhista norte-americano chamado James Stewart Blacktall. Essa inovação para a época, ou seja, dar movimentos a bonecos ou formas desenhadas, surgiu de maneira muito rudimentar. Mas, ao passar dos anos, foi se aprimorando artística e tecnicamente até chegarmos aos dias de hoje, onde até mesmo o inimaginável pode ser realizado através do lápis de um desenhista denominado animador. Para que todos tenham uma ideia, para se produzir um segundo de animação, são necessários 24 desenhos de movimentos contínuos, sempre com a preocupação de forma ou estilo. Além, é claro, de um perfeito sincronismo entre a imagem desenhada e o som. Muito trabalho é necessário, e todo esse trabalho, aliado à técnica e ao talento de um grande número de profissionais envolvidos no processo, cada qual exercendo uma função nas diversas etapas que compõem o desenho animado. Primeira etapa: o argumento, ou seja, o tema principal da história. Logo em seguida, é feito o storyboard,
o roteiro desenhado em forma de quadrinhos, já contendo esse storyboard, todo o detalhamento do tempo de cena e os diálogos definitivos, que serão gravados para auxiliar o animador, conforme veremos a seguir. O planejamento dará origem à ficha de animação, ou seja, o controle de produção de cada cena. A etapa seguinte é a animação, o processo que realizará toda a movimentação dos personagens. O desenhista animador, em posse da ficha de animação e do planejamento, efetuará os desenhos principais de cada cena, também chamados pontas de movimento. Após a animação, temos a intervalação, que, como o próprio nome diz, são os desenhos intermediários que irão completar o movimento. Todos os desenhos são feitos a lápis e em um papel especial chamado layout, onde serão pré-filmados, ainda no desenho feito a lápis, também chamado traço em preto, para se checar a movimentação. É o chamado pencil test, onde poderemos conferir, através da simulação da filmagem, a exatidão dos movimentos. Após esses desenhos, teremos a transposição do desenho a lápis para o acetato, uma folha de celulose transparente que será utilizada na filmagem. Essa copiagem será feita através de uma máquina copiadora. A transposição nada mais é do que a copiagem do traço a lápis para o acetato. Em seguida, esse acetato é colorido com tinta especial preparada no próprio estúdio. Essa tinta será aplicada no acetato pelo lado inverso, para não cobrir o traço preto que está no lado da frente. Após a pintura, o acetato será limpo para se remover eventuais sujeiras ou marcas de dedo e poderá ainda sofrer algum tratamento artístico. Sombras através de aerografia, que é um processo de pintura com ar comprimido, ou ainda qualquer outro efeito especial, de acordo com o detalhamento efetuado ainda no storyboard. Todo esse processo é chamado de arte final. Paralelo a todas essas etapas, estão sendo pintados os cenários, que são os fundos onde os acetatos serão sobrepostos. Esse cenário foi desenhado no início do processo pelo planejamento e será colorido pela equipe de cenaristas. O cenarista é o ilustrador responsável pelo tratamento gráfico do filme, com as preocupações de luz, posicionamento dos personagens no cenário e combinações de cores, visando obter o clima adequado e uma perfeita harmonia de cores. O cenário é fixo durante a filmagem e algumas vezes corre por uma régua, executando movimentos panorâmicos, traveling, com a sobreposição da animação em acetato. Após a checagem final de todas as cenas, o passo seguinte será a filmagem, que será feita em película, que é um filme 35mm, através de uma câmera acoplada a uma torre vertical, captando assim a imagem do desenho que está na horizontal, apoiado a uma mesa chamada tabletop. Finalmente, todo esse material filmado é montado, ou seja, todas as cenas serão colocadas da forma determinada pela ficha de animação e o som também será sincronizado com a imagem. Esse processo é efetuado em uma mesa de montagem chamada moviola. Pronto! O filme de animação está concluído. Agora é só você se divertir a valer.
Se o filme for exibido em outro país, a trilha musical se mantém, mas os diálogos serão substituídos, ou seja, será feita uma nova dublagem pelo idioma local. No ar, Jornal da Mônica. Ai, que boninha! Estamos no ar! Olá, pessoal! Aqui estamos com muitas dicas e informações... Cebolinha! Deixa eu ajeitar sua gravata. Para começar, vamos de esportes com o Cascão. Oi, amiguinhos! Hoje nós vamos falar sobre esporte muito perigoso. A natação. Na natação temos quatro estilos oficiais: o crawl, o nado de peito, onde você nada igual uma rã, o borboleta e o nado de costas, onde você fica com a barriga pra cima. Um momento, Cebolinha. Nossos comerciais. E agora a opinião das donas de casa sobre o elefante da Sica. Eu adoro o elefante. Ele rende mais do que você imagina. Eles estão falando de você. Ai, ele é tão vermelhinho, deixa tudo com uma cor tão bonita. Ele é tão puro, tão natural e, sabe, bem gostosinho. Extrato de tomate elefante, o elefante mais amado do Brasil. E a senhora, o que acha do elefante? Pra mim, ele é um amorzão. Que falta de educação, tira os pés da mesa. É assim? Olha o que eu tenho pra você. Socorro, Mãe! A cola com vocês, Magali. Hoje vocês vão conhecer o leão. Você sabia que ele pode ter 3 metros de comprimento e pesar até 200 quilos? Que é carnívoro e sua comida predileta pode ser uma zebra, um antílope ou uma girafa? Por causa do seu rugido e sua juba, ele ganhou o apelido de Rei dos Animais. Magali da África para o Jornal da Mônica. E por hoje é só, pessoal. Assistam agora a um bom programa. Tchau. Ah.